vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês como eu faço o meu sacolé de coco. Esse sacolé de coco, ele é muito pedido. Sempre quando eu saio para vender, o que acaba primeiro é esse de coco. Então, eu vou mostrar para vocês a maneira que eu faço o meu sacolé gourmet de coco. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês os ingredientes. Ó, gente, nessa receita aqui de sacolé gourmet de coco, eu vou usar esse coco fresco ralado. São 3 copos desse cheio que eu coloco, 3 copos desse aqui de coco fresco ralado, 3 copos cheios desse coco fresco ralado e 2 copos desse com 500 ml de água. Eu coloco, aí vai dar 1 litro de leite de coco. Vai ficar assim, ó. O seu litro de coco, ele vai ficar assim, bem forte. Deixa eu mostrar aqui pra ficar assim, ó. Fica 1 litro de coco bem forte. Você vai saber que o seu leite de coco tá forte quando você fizer isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele fica... Esse daqui, ele tá bem forte. 1 litro de coco, de leite de coco. Leite condensado da marca da sua preferência. Um pacotinho desse de... Um pacote desse de 50 gramas de coco desidratado. Coco seco desidratado. Eu gosto dessa marca aqui, só coco. Um leite integral da sua preferência. Tem que ser integral, eu gosto dessa marca aqui também. E uma garrafinha de coco. E essa garrafinha aqui, ela é opcional. Mas o sabor, o seu sacolé de coco gourmet, ele vai ficar com outro gosto com essa garrafa de coco concentrado. Mas essa garrafinha de coco você vai misturar com esse daqui, esse coco fresco. No liquidificador eu vou colocar o leite condensado, uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Aí você coloca um pouco do leite de coco. Três colheres de leite integral. Coloca a garrafinha do coco concentrado. Ele é bem grosso. Aí é só bater para misturar essa quantia, né? Porque ainda vai bater o restante. Já bati essa quantidade aqui, eu deixo aqui reservado. Essa outra metade você vai bater com o seu esse coco desidratado. Olha assim, floquinho. Eu coloco o pacote todo, tá, gente? E eu só bati. Você coloca a primeira quantidade com a segunda para misturar, porque depois que você misturar você vai ver se tá bom de açúcar, porque
Aqui só tem uma caixa de leite condensado. Essa é a hora para vocês verem se está bom de açúcar. Tá precisando um pouco de açúcar. Eu pego um copo desse. Eu acho que é a quantidade de um copo americano. É o que eu tenho aqui em casa. Eu boto um copo desse. E bato. Depois que eu bato essa quantidade, eu misturo com essa de novo. É só uma mistura novamente. Bem consistente. Pronto, gente, aqui eu já bati o de coco gourmet. Agora eu vou fazer o de coco gourmet, coco com chocolate. Eu já adiantei aqui, eu já passei os cocos. Aqui tem 1 litro de leite de coco. Eu vou acrescentar aqui a metade. Uma caixa de leite condensado. E quando eu for ensacar, eu já coloco no saco de coco com chocolate e o de coco, só de coco, né? Coco gourmet. Mas esse aqui também é gourmet. A diferença desse para esse é que eu vou acrescentar o chocolate de coco. Vou colocar 1, 2, 3, 4 colheres de chocolatado. Três colheres de leite integral. Coloca um pacotinho desse também. Oxi, não deu não. Pronto, agora é só bater. Eu vou bater a outra quantidade. Eu tô fazendo esse vídeo do picolé gourmet de coco, porque tem gente, porque aqui em Pernambuco, eu não sei o lugar que você mora, você que tá assistindo, aqui em Pernambuco o coco é muito barato, ele é R$1, até de 80 centavos você acha. Aí tem gente que pergunta assim, picolé gourmet de coco, por que coco é tão barato? Aí esse é o motivo que eu tô fazendo o vídeo, porque o picolé gourmet, ele não é só o coco e o leite condensado, né? Ele vai todos esses ingredientes que eu tô mostrando pra vocês, que é um só coco na garrafinha, que é aquele coco concentrado, vem um coco desidratado, é um pacotinho com 50 gramas, tem um leite condensado, ele só não vai o leite, esse leite aqui, ele não vai não, porque o próprio leite de coco, ele já você, o leite que você vai usar é o leite do coco, aí o leite você não usa, porque senão vai ficar com muito gosto de leite e vai tirar o gosto do coco. Aí você não usa leite negro, gente. Eu já terminei o de coco com chocolate e o de coco, só coco mesmo. Eu vou encher só um e vou mostrar pra vocês. E depois, quando eu voltar, eu já volto com todo já ensacado. Ele fica bem fino. Pode ficar assim, ó. Nas pontinhas dele, você vem e aperta.
aqui também. Esse excesso aqui você tira. Passa por cima do dedão. Quando voltar, já vem com o dedo dentro. E puxa. Ó. Eu vou fazer isso com todos para não ficar muito repetitivo. E depois eu volto com vocês quando estiver terminando. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Foi eu mostrando para vocês a maneira que eu faço meu sacolé de só coco e de coco com chocolate. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, você já deixa o seu gostei, já deixa o sininho ativado para você não perder a notificação do próximo vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!